Para vós, sejam bem-vindos a mais um vídeo de aconselhamento filosófico, de consultoria filosófica, da ciência filosófica e individologia, que é uma filosofia da individualidade aplicada à consciência e à felicidade, entre outras coisas. Aproveito para dar a sugestão para subscrever no canal, para acompanhar o trabalho, para verem o resto dos vídeos. E se tiverem mesmo interesse em seguir o meu canal, coloquem lá em cima no sininho e sempre que eu publicar um vídeo receberão uma notificação. O tema que eu escolhi para hoje é a liberdade. A liberdade entre os primos da consciência e a relação entre a liberdade e a felicidade, que é o máximo da realização que uma pessoa pode imaginar. Tudo aquilo que uma pessoa faz, no fundo, isto já é quase uma inspiração aristotélica e não só, é em busca da felicidade. Portanto, a felicidade é importante. Mesmo quando uma pessoa investe na ciência, na tecnologia, o grande objetivo por parte das empresas é ganhar dinheiro, mas para criar produtos que contribuam para melhorar a qualidade de vida das pessoas, por norma, e isto de melhorar a qualidade de vida das pessoas significa melhorar também, ou principalmente, ou no sentido geral, melhorar a felicidade. Portanto, a maior parte das coisas que nós fazemos é em busca da felicidade, mas quando uma pessoa procura prazer sexual, uma pessoa procura, no fundo, a felicidade, procura bem-estar. E para falar acerca da liberdade, isto também divulgando um curso de individologia que eu dou, em que se divide, é um curso online, se divide em 10 aulas e a sétima aula, por norma, fala acerca da liberdade. Curso de Individologia, vou deixar os links na descrição do vídeo. Curso de Individologia que eu dou pela APAEF, Associação Portuguesa de Aconselhamento Ético-Filosófico, do qual sou membro da direção, escrevi uma obra, A Liberdade e os Escravos, já agora em que eu falo acerca da liberdade, uma obra que tem um artigo publicado numa revista internacional de filosofia aplicada, a revista AZER, que trata-se da resenha do Dr. Jorge Humberto Dias, da apresentação que ele fez da obra em Lisboa. E na obra Ensaio sobre Individualismo, também da minha autoria, também fala acerca da liberdade e fala acerca de três princípios fundamentais para a liberdade. E também faço a relação, também vou falar na relação neste vídeo, entre a autoestima, a importância da autoestima para a liberdade. E vocês já vão perceber porquê. Porque às vezes pode haver um descrédito da autoestima em termos da relação entre o exercício intelectual, como se não fosse importante, como se a autoestima fosse um problema menor, mas quando se fala em liberdade intelectual não se pode esquecer o conceito da autoestima, ou a necessidade da autoestima. No obra Ensaio sobre Individualismo, que eu já escrevi há algum tempo, eu falo acerca dos três princípios fundamentais para a realização da liberdade, que é a multiplicidade hipotética, a influencialidade correlativa e a responsabilização legalicista. Nunca se pode desligar o conceito de responsabilidade do conceito de liberdade. Mas quando eu falo em responsabilização legalicista, eu falo noutro contexto. Então, a multiplicidade hipotética significa que a minha liberdade, a liberdade no sentido subjetivo, no sentido da realização, uma liberdade que acontece de dentro para fora, não estou a falar da liberdade de expressão, no sentido jurídico, político, em termos de filosofia do direito, etc., ela acontece dentro de uma multiplicidade hipotética. Eu posso escolher, eu só realizo o princípio livre, ou o livre-arbítrio, quando eu tenho várias possibilidades de escolha, quando eu tenho várias hipóteses dentro da minha consciência. Isto numa perspectiva vaga. Não significa que eu vou ao stand, quero comprar um carro elétrico, só tenho um carro elétrico, não tenho outros carros disponíveis, então quer dizer que não tenho multiplicidade hipotética, portanto não tenho liberdade. Não, claro que eu tenho a liberdade de ir para o stand. Esta perspectiva da liberdade não é para contextos em particular, pequeninos, é ver na perspectiva abrangente. Eu antes escolhi o carro elétrico, eu tenho outras possibilidades de escolha, apesar de eu achar que é o mais adequado em termos ecológicos, por exemplo. Estão a compreender? Esta multiplicidade hipotética, ela acontece num plano muito abrangente da minha liberdade, do exercício da minha liberdade dentro da minha própria consciência. A questão da influencialidade correlativa, ela significa o quê? Quando eu quero escolher, eu para poder escolher fazer alguma coisa, por exemplo, ler um livro, eu preciso ter o um livro para ler. Eu preciso ter o livro na minha mão, preciso ter o livro à minha frente. Portanto, há sempre uma influência entre a intrinsecuidade, quando eu faço um discurso de individologia, eu divido a individualidade para ajudar a explicar certas coisas, entre a intrinsecuidade e a extrinsecuidade envolvente. Intrinsecuidade é tudo o que tem a ver com a minha própria individualidade, com o meu intrínseco, e a extrinsecuidade, tudo está à minha volta. A intrinsecuidade envolvente, tudo que é extrínseco à intrinsecuidade, ao interior. Então, há sempre uma influencialidade entre, uma influência entre aquilo que acontece de dentro para fora e aquilo que acontece de fora para dentro. Eu, para aprender, eu preciso de receber, por exemplo, de coisas que vêm de fora. A minha consciência desenvolve-se com aquilo que eu aprendo, com aquilo que vem de fora.
também com a forma como eu relaciono com aquilo que vem de fora. Estão a compreender? Então, no exercício da liberdade, estou sempre dependente, de uma maneira ou de outra, daquilo que vem de fora. Eu posso pegar um carro e andar nele se tiver o carro para andar. Eu posso ter de me afastar de um carro se ele estiver a vir na minha direção. Então, o exercício da minha liberdade está sempre a acontecer entre esta relação entre o intrínseco e o extrínseco. Eu posso pegar uma caneta se eu tiver na mão, ou se ela estiver ao pé de mim, à minha frente. Eu posso escrever se eu tiver essa caneta. Estão a compreender? Se eu posso escrever com a caneta. Portanto, a minha liberdade acontece sempre nessa relação intrínseca e extrínseca com as coisas que estão à minha volta. E sempre na minha consciência, a questão do livre-arbítrio, de eu ter multiplicidade, e portanto, de eu ter diversas hipóteses na minha consciência para me poder realizar. E acontece sempre dentro dos perímetros da responsabilização legalicista. Não apenas na necessidade de autorresponsabilizar-me relativamente às consequências do exercício da minha liberdade, mas também porque o universo está sempre a reagir. A forma como eu realizo a minha liberdade dentro da minha intrinsecuidade, a totalidade do meu intrínseco, a forma como eu semeio com a minha liberdade, as escolhas que eu vou realizando, que vou colocando no universo, vou colocando no mundo, o universo vai estar sempre a reagir. Estão a compreender? Então a minha liberdade acontece sempre dentro do enquadramento da reação do universo, do mundo que está à minha volta, àquilo que eu faço. Portanto, se eu semeio guerra, eu vou colher guerra. Isto, numa perspectiva da lei do karma, por exemplo, toda a causa tem um efeito, toda a ação tem uma reação. Eu estou sempre a criar coisas com aquilo que está à minha volta. Eu estou sempre a ter consequências. A vida, num sentido geral, está sempre a responsabilizar-me pelas minhas escolhas. Até em termos de saúde. Se eu faço escolhas, se eu estou sempre a comer porcarias, eu vou ter uma responsabilização do universo, ou do meu corpo, ou da vida, num sentido geral, a esse exercício da liberdade, essa forma de eu me realizar com a minha liberdade. Portanto, é preciso pensar muito bem acerca daquilo que eu faço com a minha liberdade. Uma liberdade que é inerente, porque eu divido a liberdade em dois pontos fundamentais. Toda a gente tem uma liberdade que é inerente, que tem a ver com o princípio livre, com o livre-arbítrio, mas também há uma liberdade que é uma condição de escolha, que é se eu escolho ou não fazer uso da liberdade. Quando eu falo na obra, quando eu escrevo a liberdade e os escravos, o escravo não é o escravo no sentido de uma escravidão que acontece de fora para dentro, necessariamente. Não é o escravo no sentido de haver um senhor e haver um escravo. Uma pessoa está a ser escravizada por outra pessoa. Não é isso. A questão da escravidão é a questão de bloqueios e apegos intelectuais que eu tenho dentro da minha própria consciência em que eu me torno escravo deles. Portanto, a minha liberdade fica condicionada dentro da minha própria consciência se eu não tiver autoestima. Eu já vou explicar. Se eu tiver sempre a depender emocionalmente daquilo que os outros pensam, poderão dizer, poderão pensar, poderão falar, se os outros poderão ou não gostar de mim, se eu tiver sempre com medo daquilo que os outros poderão fazer, se eu tiver sempre com medo da rejeição do outro, por não ter autoestima, por depender emocionalmente que o outro goste de mim para eu gostar de mim, eu vou estar sempre a condicionar de forma, ora de forma direta ou indireta, de forma consciente ou inconsciente, a minha própria liberdade. Porque a prioridade não será a realização da minha liberdade por si, de pensamento crítico. Uma pessoa que não tem autoestima, ela pode ter tantos bloqueios e apegos intelectuais, isto já dentro de outro enquadramento, poderá depender tanto emocionalmente da valorização dos outros que a pessoa, até de pensar de forma diferente, tem medo. Não só de dizer coisas diferentes. A pessoa tem medo de pensar diferente e de dizer algo diferente porque tem medo de ser rejeitada por ser diferente. Portanto, a sua liberdade intelectual poderá estar sempre a ser condicionada. Imagine um cientista que não tem autoestima. A sua liberdade intelectual estará sempre a ser condicionada. E todas as inovações científicas, elas muitas vezes pressupõem a necessidade de uma pessoa relacionar-se com o facto de poder ser rejeitada pelos outros. A pessoa poderá ser rejeitada, poderá ser incompreendida, pelo menos inicialmente. E se uma pessoa não tiver autoestima, não tiver essa força interior, a pessoa poderá estar sempre a condicionar a sua liberdade. Poderá estar sempre com medo de pensar algo diferente, fazer algo diferente, sentir algo diferente. Estão a compreender? Então, a minha liberdade poderá estar sempre a ser condicionada se eu não tiver autoestima. Mas também se eu tiver apegos e bloqueios intelectuais. Em que sentido? Desde que uma pessoa nasce, uma pessoa vai incorporando hábitos, tradições, crenças. Nasce numa família, por exemplo, vai incorporando formas de pensar dessa própria família, crenças, hábitos, tradições, do país onde nasce, seja o que for. E tudo bem, uma pessoa aprende como é envolvente. O grande problema é uma pessoa não questionar tudo aquilo que aprende. Uma pessoa não colocar em causa tudo aquilo que aprende. Uma pessoa não colocar em causa as tradições, não colocar em causa os hábitos. O problema maior ainda é que se isso causar a própria infelicidade, e pior ainda se uma pessoa se apegar exatamente àquilo que nos faz mal, aquilo que causa infelicidade.
Portanto, eu tenho uma liberdade, eu tenho um princípio livre, eu tenho um livre-arbítrio, eu posso colocar em causa e questionar as coisas, mas ao mesmo tempo eu tenho essa condição de possibilidade, mas ao mesmo tempo eu, por causa dos apegos e bloqueios intelectuais e por causa da minha falta de autoestima, ter medo de ser rejeitado pelas pessoas com quem eu convivo, eu ter medo de colocar isso em causa, eu tenho medo de questionar, eu tenho medo de realizar um pensamento crítico, como se costuma dizer. Muitas vezes a pessoa, o que é filosofia? É pensamento crítico. Muitas vezes é essa forma com que definem filosofia, principalmente quem não estuda filosofia. Não está necessariamente errado. E nós temos que refletir acerca disso, porque a liberdade não é só. Às vezes uma pessoa prende-se só à questão democrática da liberdade de expressão, entre aspas, e esquece que a liberdade não é. A liberdade de expressão é uma liberdade que acontece fora para dentro. Ela é importante, é profundamente importante. Mas ela não significa a liberdade por si. Porque a verdadeira liberdade é aquela que acontece de dentro para fora. É eu não estar escravo dentro da minha própria consciência. É eu ter curiosidade intelectual, a questionar as coisas, procurar conhecer as coisas, procurar mais informações, mais conhecimentos. Aumentar o leque daquilo que fará parte da minha multiplicidade hipotética, das diversas hipóteses que eu tenho na minha consciência para escolher entre isto ou aquilo. Estão a compreender? Portanto, a questão da liberdade ela é plurívoca, ela tem muitos assuntos que precisam ser tidos em conta. E isso eu falo no curso de individualologia que eu dou, totalmente online. Eu vou deixar os links na descrição do vídeo. E nas obras que eu publiquei, nomeadamente A Liberdade dos Escravos, eu falo na questão da liberdade com alguma frequência, porque se uma pessoa quer transitar de um estado de infelicidade para um estado de felicidade, por exemplo, onde se fala numa perspectiva mais terapêutica, se há coisa que uma pessoa se tem de centrar é na liberdade. Na liberdade, nas escolhas. Se uma pessoa fala em escolha, uma pessoa fala de uma maneira ou de outra em liberdade. Se uma pessoa pode escolher diferente, uma pessoa pode usar a sua liberdade de forma diferente. Se uma pessoa tem de escolher de forma diferente para melhorar a sua vida, a pessoa tem de pensar na questão da liberdade. É este princípio livre que é a condição de possibilidade da multiplicidade hipotética, do livre-arbítrio. Uma pessoa tem de fazer escolhas diferentes, que é transitar de um estado de infelicidade para um estado de felicidade. E para isso tem de se responsabilizar pela forma como usa a própria liberdade. Tem de desenvolver a autoconsciência, tem de desenvolver a autoestima, por exemplo. Isto é o compreender. E esta questão da liberdade intelectual e da necessidade do individualismo intelectual e terapêutico, já estou agora a colocar a questão do individualismo, que é uma orientação ética para a pessoa que quer transitar de um estado de infelicidade para um estado de felicidade. A pessoa tem de se centrar na própria liberdade. E ao centrar-se na própria liberdade, tem de se centrar em si. E ao centrar-se em si, é uma individualidade a centrar-se nela mesma. Portanto, é um individualismo. Se o objetivismo centra o objeto, o subjetivismo centra o sujeito, idealismo centra a ideia, no individualismo o centro é a própria individualidade. Portanto, sempre que uma pessoa dá a sugestão que é preciso desenvolver autoconsciência, desenvolver autoestima, centrar-se na forma como usa a sua liberdade, desenvolver autoconsciência no âmbito da liberdade, que escolhas é que anda a fazer todos os dias e que consequências é que tem. Também respeitar os outros, porque uma pessoa tem de procurar congruência. Se uma pessoa deseja ser respeitada, tem de respeitar os outros, mas só vai reparar se respeita ou não os outros se voltar para dentro, porque é mais comum exigir o respeito dos outros do que procurar respeitar os outros. Normalmente as pessoas são incongruentes nesse sentido, e para ganhar incongruência dentro daquilo que acreditam ser correto e daquilo que fazem, precisam de voltar para dentro e ganhar consciência daquilo que fazem, e esse movimento para dentro é um movimento individualista, da individualidade para a própria individualidade. Portanto, estamos sempre a falar em liberdade. Portanto, se quiserem conhecer mais acerca disto, ou façam o curso de Individualogia, em as obras em que eu falo, tanto a obra Individualogia, também falo de uma maneira ou outra acerca da liberdade, a obra A Liberdade e os Escravos, que tenho um artigo publicado numa revista internacional de Filosofia Aplicada, a revista A Zero. A obra Ensaio sobre Individualismo também fala acerca disto. Portanto, a poesia individualista também fala muito acerca da liberdade, é uma obra de poesia de Filosofia Aplicada, não tenho aqui à mão. Filosofia aplicada à felicidade, portanto é uma obra de poesia, filosofia e felicidade. Eu também falo acerca da liberdade, porque acho que a questão da liberdade é muito importante quando se pensa em filosofia. Não apenas dignificar ontologicamente a liberdade de expressão, mas também dignificar ontologicamente a liberdade individual, aquela que acontece de dentro para fora, a liberdade dentro da própria consciência. Porque há pessoas, por causa dos apegos e bloqueios intelectuais, por causa daquele conservadorismo intelectual decadente e inconsciente, a pessoa condiciona a sua própria liberdade, a pessoa está tão apegada a determinadas ideias e conceitos e crenças, seja o que for, que a pessoa tem medo de pensar fora disso, fora dessa caixa que fechou. Portanto, nós temos de pensar seriamente acerca da liberdade. Portanto,
Portanto, se gostarem deste vídeo, dos meus vídeos, no sentido geral, subscrevam o canal, comentem, partilhem, ponham like, porque é importante para dar sustentabilidade e crescimento ao canal. Se quiserem adquirir alguma obra, na descrição do vídeo vou deixar da Liberdade dos Escravos, por exemplo, mas no, na parte do canal do YouTube em que fala acerca de. Eu tenho lá todas as obras publicadas, tenho lá os links. Também basta procurar o meu nome e o nome da obra e vão encontrar facilmente no Google, por exemplo. Escolham a plataforma que acharem mais interessante para adquirirem as obras, para pôr a pensar acerca da relação entre liberdade e felicidade, mas não só. Portanto, sejam felizes e cumprimentos filosóficos.